Estou contente de poder retornar aqui à nossa casa, depois de alguns dias fora. A gente esteve aí pelo mundo, depois fomos à Goiânia e agora estamos aqui para continuar a nossa caminhada. No Salmo 118, Jesus, o Salmo 118. Este salmo, ele reflete a ação do Messias, do ungido de Deus, do Cristo. A palavra Messias é uma palavra hebraica e Cristo, palavra grega. E ungido é palavra latina. Mas é a mesma coisa. Messias, o Cristo ou o ungido. Ele é um salmo que nós temos muita dificuldade de saber quem escreveu esse salmo. Já falamos isto aqui. Há uma possibilidade de ter sido Moisés, muito grande. Eu fico com esta possibilidade. Há uma outra que tenha sido Davi. E uma outra que este salmo tenha sido escrito pós-cativeiro babilônico, lá pelos anos 440, por aí assim. É um salmo que fala de uma maneira muito densa da manifestação da graça, misericórdia, amor, bondade e fidelidade. É uma palavra só no hebraico. Por isso, muitos autores traduzem ora. Eles traduzem por bondade, outras vezes eles traduzem por graça, outras vezes eles traduzem por amor. Eu vou ler hoje uma versão que é muito interessante, que fala sobre o amor. A palavra hesed. Muitos preferem dizer amor, outros, nós temos a nossa versão, diz misericórdia. É um salmo que nós já vimos também, que ele faz parte do Halel. Você conhece a palavra Aleluia? Aleluia é louvado seja Javé. Halel, o Halel é o louvor, é o espírito de gratidão e de adoração diante daquele que tem o controle em todas as coisas. Então eu vou ler essa versão que na verdade é uma mensagem. Mensagem foi traduzida por Eugene Peterson. Eugene Peterson é um velho pastor que mora hoje em Vancouver, no Canadá. Ele levou mais de 30 anos para fazer esta versão um pouco mais balanceada entre a compreensão do texto e a atualidade. Então ele diz mais ou menos o que está aqui: agradeçam ao Eterno, porque ele é bom, porque o seu amor jamais acaba. Conte ao mundo, ó Israel, o seu amor jamais acaba. E vocês da clã ou do clã de Arão, contem ao mundo todo, o seu amor jamais acaba. E vocês, os que temem ao Eterno, juntem-se a eles e contem, o seu amor jamais acaba. Sua versão diz assim: e a sua misericórdia dura para sempre. Mesma coisa.
O amor é a fonte de Deus. Deus é amor, é a essência divina. A misericórdia é Deus não dar ao miserável aquilo que ele merece. A misericórdia é uma espécie de supressão. Deus não vai me dar o que eu mereço. O que, que eu mereço? Eu mereço ir para o inferno, por causa da minha rebeldia, da minha incredulidade, do meu estado de pecado. Então, eu mereço. Mas por causa da misericórdia, ele suprime. É graça. Significa Deus dá o que eu não mereço. Eu não mereço o céu, eu não mereço ser filho, ele me faz filho, por graça. É bondade, que é a ação daquele que é amoroso. A bondade é o ato divino de completar a vida do indigno com os bens da sua natureza. É fidelidade de Deus. É a natureza imutável de Deus. Então, é uma coisa linda. Porque no mundo em que nós vivemos, tudo acaba, tudo passa. Nós vivemos num mundo em que as coisas são provisórias, ou tem um tempo de validade, ou as coisas acabam perdendo o sentido para nós. E esse amor que jamais acaba me encanta. Essa semana nós completamos 39 anos de casado, minha esposa e eu. É um tempo razoável, né? Mais quase seis anos de namoro e casamento. Naquele tempo a gente demorava mais. São 45. Ela não tem mais aquele vício de 20 anos, e nem eu tenho mais aquela mesma beleza de outrora. Mas o que acontece é que o casamento não está fundamentado nos nossos desgastes, na nossa entropia. Existe um princípio, que parece que é um princípio do caos, do pecado, que o centro do átomo perde uma certa energia naturalmente. Os físicos chamam isso de lei da entropia, que é o oposto da lei da evolução. O universo está envelhecendo, a natureza está envelhecendo, tudo está morrendo. Mas a Bíblia diz que tudo passa, mas a palavra de Deus permanece para sempre. É uma ideia de perenidade, o amor de Deus. E quando eu tenho que desempenhar para ser amado, é muito cansativo. Mas quando eu sou amado, apesar dos meus defeitos, este amor vai me aperfeiçoar. Deus não deu a lei para que nós pudéssemos a cumprir. Eu gosto muito quando o Otmani tem uma percepção muito interessante. Ele disse, Deus deu a lei para mostrar ao homem que era impossível ele cumpri-la. E para exatamente diagnosticar a nossa natureza. E depois ele mostra no seu amor revelado em Cristo, que ele é capaz de fazer com que a lei se cumpra nele e que nós recebamos os efeitos da lei na nossa vida. Depois ele vai falando aqui, pressionado contra a parede. Eu não entendo, queridos, que esse texto esteja falando simplesmente de um lado histórico. Também era histórico. Se fosse com Moisés,
é o lado de Moisés quando saiu do Egito, pressionado contra a parede. Se é a Davi, também é o lado de Davi, diante das várias nações, pressionado contra a parede. Se foi do tempo quando o povo de Israel voltou da Babilônia, é a questão histórica daquela época. Mas eu acho que a Bíblia sempre, ela fala no presente de uma realidade futura, escatológica, que vai acontecer. E sempre apontando para uma pessoa, Cristo. Quando ele, aqui para a minha percepção, e quando a gente vai lendo esse salmo, você vai ver que todas as figuras estão apontadas para ele, ele diz, pressionado contra a parede, clamei ao Eterno de um lugar espaçoso, ele me respondeu, ou ele me levou para um lugar espaçoso, ele me levou para aquele lugar onde eu não tenho paredes de restrições. Que lugar seria este? O amor incondicional de Deus revelado em Cristo Jesus. Morar num barraquinho apertado é muito difícil. Agora, morar num palácio grande, às vezes a gente se perde. Muitas vezes nós nos perdemos na dimensão do amor de Deus. E a gente não leva muito isso em consideração. O Eterno está agora junto comigo. Não estou mais com medo. Olha, essa é uma das palavras primeiras da história da humanidade. Quando o homem pecou, o que foi que aconteceu? Teve medo. Teve medo e se escondeu. Qual é a história da humanidade? A história é de medo e esconderijo, medo e esconderijo, medo e esconderijo. Por que que a gente não sai da toca? Porque nós temos medo de não ser aceitos. Por que que nós vivemos nos escondendo atrás de máscaras? Porque nós não temos muita dificuldade de se eu tirar minha máscara, o que que eles vão achar de mim? Eles não vão me aceitar. E o Senhor diz, não, eu te trago para um lugar de aceitação incondicional, de um lugar belo. Aí depois ele fala assim, o Eterno é um aliado poderoso. Ele é refúgio contra as moscas que vêm cair sobre mim. Ele está traduzindo abelhas por moscas. E é muito interessante essa tradução que ele faz, porque Baal-Zebub, o Deus que estava pressionando o povo de Israel numa época, é o Deus das moscas. E está falando da podridão. Quando você faz alguma comida que tem cheiro de peixe dentro da sua casa, as moscas começam a se aproximar. E uma das palavras bíblicas para palavra torpe, palavra que cheira mal, é peixe podre, que atrai mosca. E atrai um mau cheiro na comunicação, no relacionamento. Isso é muito precioso quando ele traduz assim, as moscas. Depois ele diz, melhor, e é este texto que nós ainda vamos ficar aqui, melhor é refugiar no Eterno do que confiar na humanidade, no povo. Melhor é refugiar-se no Eterno do que confiar em celebridades, nos príncipes, nas autoridades. Pai querido, vem abrir o nosso coração. Vem tirar de nós as escamas que estão nos nossos olhos, para que nós possamos ver além da letra, nós possamos ver a grandeza do teu filho. Protágoras de Abdera. Quem foi esse cara? Ele cunhou uma palavra, uma frase que ficou famosa. Ele era um sofista. E ele cunhou uma palavra que dizendo assim, o homem
é a medida de todas as coisas. Esta frase dele tem sido utilizada pelos humanistas. Quando a Bíblia diz aqui, e aqui eu tenho uma outra versão, e os irmãos da internet me pediram para ir dizer qual é a Bíblia Judaica completa. Esta Bíblia Judaica completa foi traduzida por Davi Stern, um judeu convertido ao cristianismo, lá na década de 60, e ele procurou traduzir com muita precisão muitos textos, porque traduzir é muito difícil, muito difícil. Eu estive agora lá em Istambul e um dia minha esposa e minha filha queriam ir ao Grand Bazar, que é o point dos turistas que querem fazer compras. Você imagina mercado com 3.600 lojas, 8 ruas. E um peregrino que não gosta de loja tem que ir porque a esposa e a filha estão lá. E então temos que andar, sentar, entrar em cada lojinha. Eu nunca vi tanto ouro na minha vida. Eu fiquei horrorizado de tanto ouro. Horrorizado. Tanta quantidade de coisas. E um determinado momento, enquanto elas estavam sentadas lá fazendo alguma compra, eu me sentei para terminar um livro que eu estava escrevendo. Sentado, pedi o motorista que me colocasse lá. Então eu me sentei, estava escrevendo e comecei a ouvir o som de todas aquelas línguas, e árabe, turco, inglês, alemão, francês, até português. Eu disse: Senhor, que castigo terrível o Senhor deu à humanidade. Todos os cachorros que eu conheço no mundo latem iguais. Todos os gatos miam iguais, todas as vacas berram iguais, em todo o mundo. Mas por que as pessoas não falam igual? Que castigo terrível! Como é que nós vamos nos comunicar? E aqui está o problema. O homem, quando saiu da presença de Deus, ele começou a querer construir uma torre que o tope chegasse no céu. O zigurate tinha como finalidade ter o controle da astrologia que comanda a divindade. Era esta a ideia. E isto é a planta do humanismo. E quando Deus olhou de cima, disse: olha, eu vou descer e vou confundir a língua deles, porque agora, se eles tiverem uma só língua e um só propósito, nada lhes é impossível. E a partir daquele momento, nós temos uma humanidade que não se entende na própria língua que nós falamos. Nós, às vezes, falamos uma coisa e o outro entende outra. E aqui nós temos um problema muito sério, que é a questão do homem. O homem como a medida de todas as coisas. O homem como o princípio que governa. Se não couber na minha cabeça, eu não posso aceitar. Melhor é buscar refúgio em Javé do que confiar nos seres humanos. Melhor é buscar refúgio em Javé do que confiar nos que governam, nos príncipes. Por favor, Dodô, leia aí na sua versão 8 e 9 do Salmo 118. Melhor é buscar refúgio do Senhor do que confiar no homem.
Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. A palavra refúgio é como se você estivesse se entrando numa caverna, recebendo o benefício, ou ter uma cobertura que lhe protege. Que é isto aqui? Refúgio no Senhor. O homem se tornou um peregrino por conta própria. Ele é a medida de todas as coisas. E criou-se um sistema baseado no relativismo. Se eu não puder explicar diante da minha razão, eu não posso aceitar. Tenho visto quantas pessoas se aproximam de mim como se eu tivesse que dar respostas para elas. Não tenho essa capacidade. Ama você? Não sei explicar Deus. Ele transcende. Ele sempre será aquilo que um católico da Idade Média escreveu com muita sabedoria num livro chamado A Nuvem do Desconhecido. Ele será sempre o eterno abscondictum, palavra latina para designar aquele que não pode ser investigado. Nós nunca poderemos entender os mistérios de Deus. Por isso Paulo diz assim, ó profundidade das riquezas. Vamos lá, dá uma caçada nesse texto, capítulo 8, verso 33. Deixa eu ver, eu estou um pouquinho mais velho e... Ó profundidade das riquezas, tanto da sabedoria... Hã? 11:33. 33 era o verso, mas 11. Romanos. O que eu disse? Nada. Que bom. Romanos 11:33. Ó profundidade da riqueza, tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus, quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Ó profundidade das riquezas, tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus. Quem é que vai chegar nesse ponto de explicar? Eu desisto. O humanismo, ele baseia-se na autoconfiança. Qual é a doença principal do mundo moderno? A doença principal do mundo moderno. Alguém pode ter uma noção aqui? Nós temos aqui vários médicos. A doença principal do mundo moderno chama-se estresse. Estresse. O que é estresse? É você não conseguir governar a vida. E aí se desgasta. Daí você tem dois sintomas, que é depressão, o sintoma para dentro, ou o sintoma do mau humor. A gente conversa com as pessoas, eles estão dando coice no ar. É uma espécie de agressão coletiva. Falta de contentamento. Por quê? Porque o homem é a medida.
Nós não temos uma chaminé que saia para o eterno. O professor Miller, da Universidade de São Paulo, da USP, há uns anos atrás, ele escreveu um trabalho sobre a energia que se perde. E ele colocou uma espécie de metas. Nós temos, eu escovo os dentes todos os dias. Essa é uma meta pessoal para a minha saúde. Mas eu também tenho metas familiares, relacionamento de família. Eu tenho metas grupais, seja na escola, na igreja. Primeira meta é individual, a segunda familiar, a terceira grupal. A quarta meta é uma meta societária. Eu faço parte de uma sociedade. Eu sou um ser político porque eu voto. Eu sou um ser coletivo. Mas ele levantou uma, disse, se eu não tiver uma meta absoluta, é como se tivesse acendido a lareira e não tivesse chaminé. O que que acontece com a fumaça? Ela toda vem para dentro da casa e vai intoxicar. O que que é o estresse? É o homem tentando se governar, não conseguindo, e se intoxicando com ele mesmo. Talvez, para os médicos, seja um acúmulo de adrenalina que está fazendo com que nosso organismo não tenha uma funcionalidade adequada. Nós estamos vivendo por nós mesmos. E quando a Bíblia diz que é melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar nos homens, isto aqui é a chaminé para o eterno. Quando nós falamos essa chaminé para o eterno, nós não estamos falando de um sistema religioso, mas de um relacionamento entre o finito e o infinito, entre o relativo e o absoluto, entre aquele que só sabe pecar e aquele que sabe, acima de tudo, amar. E isso muda tudo. Muda meu modo de pensar, meu modo de sentir, meu modo de viver. O Deus que me ama. Nós estamos estudando com os homens um livro chamado A Vida que Vence, de Watchman Nee. Ele escreveu esse livro por volta de 1930, 32, por aí assim. Na verdade, foram palestras que ele fez em Chofu, na Índia, na China. E essas palestras foram colocadas em forma de livro. E há um momento em que ele diz assim, eu não tenho esperança em mim. Porque se passarem 50 anos, eu serei sempre o mesmo. Em mim não há evolução, porque não há evolução no velho Adão. Então eu tenho que ser substituído. Deus tem que me substituir. Isso acontece muito no futebol e nos esportes, quando um jogador não está indo bem, o técnico vai lá e tira aquele e põe outro. A palavra substituição na Bíblia tem exatamente esse sentido. Eu preciso ser tirado do jogo, porque eu não sei jogar. Meu jogo é o jogo do interesse. Meu jogo é um jogo de egoísmo. Meu jogo é um jogo de levar vantagem. E eu preciso ser retirado. E no meu lugar, tem que colocar Cristo. Não eu, mas Cristo. Essa é toda a questão deste versículo, olha aqui. Melhor é você refugiar-se no Senhor do que confiar em si mesmo. A doença do mundo moderno é a doença da autoconfiança. Eu tenho visto muitos, e alguns psicólogos até ficam um pouco zangados quando a gente trata disto. Não, mas nós temos que ter autoconfiança, então tenha. Por favor, tenha. E veja o que vai dar. Agora tenha confiança no alto,
que você vai ter descanso em você mesmo. Não estou falando de baixa estima, nem de alta estima. Eu estou falando de estima de Deus. Porque quando eu sou amado, a minha vida vai ser restaurada de dentro para fora. Onde eu tenho aceitação incondicional, eu não preciso me desempenhar para ser reconhecido. E é isso que gasta energia. Eu me lembro do Stephen Brown, um pregador americano muito precioso, que me faz muito bem ouvi-lo, ou ler o que ele fala. Ele conta que a filha dele, a Carol, foi selecionada para uma classe de inglês mais elevada. Ela estava numa classe normal e ela foi retirada e levada para essa classe. Depois de 3 semanas neste curso especial, ela estava num profundo estresse. Ela chegou para o pai e disse: pai, eu não aguento. Eu preciso voltar para a classe onde eu estava, porque eu tenho que desempenhar e eu não estou conseguindo. Eu não consigo dormir. Eu não consigo descansar. E o pai disse: filha, você tem capacidade. Você pode. Essa é a linguagem que nós conhecemos. Você pode, você tem capacidade. E ela disse: pai, não continue fazendo isso comigo, porque eu não aguento. Eu vou estourar. Porque todo perfeccionista, ele tem essa ideia. Quanto mais você... E ele quer exigir mais. Aí o pai disse: tá bom. Quando ele viu que o problema da menina estava ficando feio, ele disse: vamos procurar a escola. Foi lá na escola, conversou com a diretora da escola, a diretora chamou a coordenadora veio e começou a conversar com a Carol e disse: Carol, você tem capacidade? Ela disse: por favor, eu quero voltar para a classe inicial, a classe onde eu estava. E a coordenadora foi muito sábia. Aquela escola tinha avaliação na base de 5 letras, A, B, C, D e E. As 3 primeiras letras eram a prova de aprovação, as 2 últimas eram de reprovação. Então ele disse: olha aqui, Carol, eu vou fazer uma proposta para você da seguinte maneira. Você vai continuar naquela turma, mas se você tirar E, você vai ter B. Se você tirar D, você vai ter B. Se você tirar C, você vai ter B. Se você tirar B, você fica com B. E se você tirar A, você fica com A. Qualquer nota abaixo de B será B. Ok? Ok. Tá certo? Tá certo. Você vai continuar? Disse: vou. 2 anos depois, ela foi aprovada. Com que letra? Por quê? Porque no momento em que ela se viu aprovada, ela não buscou mais aprovação. Vou botar isso em miúdos. O que a religião faz conosco? Ela diz assim: olha, Deus está lá no céu e você precisa chegar lá nele. E você tem que desenvolver até chegar lá nele. E você tem que evoluir, você tem que fazer, e você tem que fazer, e você começa a fazer. Só que quando chega no meio da maratona, você está com 1 palmo de língua de fora, e já desistindo. Todo religioso que eu conheço, inclusive a mim, é cansado, mal-humorado e depressivo. Mas no momento em que você é aprovado por Deus em Cristo Jesus, o que é que vai acontecer? Você vai andar descontraídamente, na certeza de que você foi acolhido pelo amor furioso de Deus. Aí descontrai. Não é a lei que nos melhora, é a graça.
A Bíblia diz assim: o pecado não terá domínio sobre vós, porque não estáis debaixo da lei, mas debaixo da graça. Por que que eu vou ter que confiar em mim ou no outro? Quando eu confio em mim, eu me deprimo. E quando eu confio no outro, eu me decepciono. E nós vivemos a vida toda entre depressão e decepção. Ora por vez eu estou aqui olhando para o Ademar, e o Ademar pisou na bola, e eu digo para ele assim: puxa, Ademar, como é que eu posso confiar nesse cara? Ele é um perigo. Aí lá vem a decepção. E quando eu olho para mim, lá vou eu deprimido, porque eu já piso na bola faz tempo. Mas quando eu olho para o Senhor, eu entro no descanso. Porque Ele diz assim: olha, vem para mim, você que já fez tudo e não conseguiu evolução nenhum, e eu vou dar descanso para você. Mas uma mente greco-romana, ou babilônio-greco-romana, que vive na base do desempenho e das maratonas e das Olimpíadas e dos jogos de competição, não consegue entender isto, porque isso é contracultural. Isso é um absurdo. Quando eu sou o pior, é que eu sou o melhor? Ou é o que eu estou mais adequado para ser aceito? Mas é exatamente isto. Eu, se eu fosse médico, estivesse numa fila de pessoas dentro do hospital, só tivesse uma vaga, qual é aquele que eu vou escolher para ocupar aquela vaga? Hã? Existe hoje um estudo dentro da ética médica para ver, é a criança que tem mais tempo de vida, o velho já está velho, então esse já vai morrer mesmo, deixa ele para lá. Tem uma série de coisas aí que envolve, mas na verdade, do ponto de vista, vamos dizer, da graça, é o pior. É o que está mais seriamente ferido. Então, quando o nosso querido Watmani diz assim: eu desisto, e eu não vou tentar, porque ele já fez tudo, e eu descanso no que ele fez, parece um absurdo. Nós estamos tendo dificuldade, às vezes, no nosso grupo de homens lá, eles ficam assim parados, e não há uma celebração, porque eles dizem: não é, isso não pode ser verdade. Por quê? Porque nós estamos acostumados a ver o corredor de Fórmula 1 que chega no final e para o pódio. Mas a minha Bíblia está dizendo, e esse é o versículo central da Bíblia, nós já vimos isso da outra vez, que a Bíblia divide, elas são 1189 capítulos. Tem 594 de um lado e 594 do outro, e o Salmo 118 é o capítulo bem do meio da Bíblia, e o versículo 8 é o versículo bem do meio da Bíblia. Qual é o versículo que está no centro da Bíblia? É que é preferível confiar no Senhor do que confiar em si mesmo. É preferível você jogar todas as suas fichas em cima de Deus do que você confiar em si mesmo. Todos os dias nós temos atos de confiança. Quem veio aqui de ônibus, por favor? Quem veio hoje aqui e usou o ônibus? Pode levantar a mão, não fica com vergonha de andar de ônibus, não, que ônibus é um. Muito bem. Quem veio aqui com um outro motorista dirigindo? Está vendo? Isso. Todas as pessoas que vieram, vieram confiando naquele que está dirigindo. Quando a gente anda de avião, você anda de avião confiando no piloto.
Eu tenho que esperar que esse piloto, no avião, no piloto, tem que esperar que vai chegar lá. Se eu tiver dúvida, eu não entro. Há um Oriona Fallaci, é uma escritora italiana, ela escreveu a história de um homem que já foi salvo 13 vezes de desastre de avião. 13? Tem que ser 13? E parece que 6 delas, eu não me lembro agora, 6 delas foram assim, ele chegou no aeroporto e disse, não vou mais nesse avião. Alguma premonição, sei lá o quê. E a última dele, ele estava na fila, na Suíça, ele era o último da fila, chega uma senhora dizendo, minha filha está tendo neném em Roma. E eu queria ir para Roma, e se eu perder esse avião, eu só vou chegar lá em tal horário, muito depois. Será que o senhor não podia? Ele disse, perfeitamente. Ele voltou para o balcão da companhia, estava fazendo a mudança de transferência quando o avião explodiu no ar. Certamente esse homem deve ter alguma coisa especial. Mas eu não entro, eu não vou num avião se tiver qualquer enrolo. Não brigo de modo nenhum com a moça lá, digo, tudo bem, se deu esse enrolo, tá bom, transfere para outro, não quero saber. Pode ser que o outro vai cair também, não sei. Mas não quero brigar, porque eu aprendi com que esse homem teve muitas lições especiais. Às vezes Deus pode até estar livrando, mas nem sei. Agora, quando eu entro num avião, eu sento lá e estou exercendo uma certa confiança no piloto, no avião. Se eu não tivesse, não posso voar. Quando o avião joga, olha, eu já passei algumas vezes. Eu fiz um voo uma vez de Curitiba para cá, com o pastor Messias, nós dois estávamos juntos, e nós chegamos aqui, eu estava lívido e ele estava branco. Foi um dos voos mais difíceis da minha vida. Esse avião, ele não jogava, ele simplesmente não estava no ar. Agora, eu lhe pergunto o seguinte, o avião pode cair? Pode. O piloto pode errar? Pode. Deus pode errar? Deus pode negar-se a si mesmo? Então, quando você lança sua confiança, ainda que seja uma confiança muito frágil, eu vou voltar à ideia do avião. Viajar num teco-teco e viajar num Boeing 777, todos os dois estão voando. Só que um é tão mais seguro diante das forças atmosféricas do que o outro. Não olhe o tamanho da sua fé, olhe o tamanho do seu Deus. Não é a sua fé que vai fazer a diferença, é em quem você deposita a sua fé. Se você deposita a sua fé num deusinho muito michuruca, que muda de humor, esse deusinho eu não quero. Eu quero colocar a minha fé fraquinha e pequena, que é a única que eu tenho, neste Deus todo-poderoso, que me faz descansar na sua suficiência. Ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja fruto na vide, ainda que o produto da oliveira minta, ainda que a crise seja tal que não tenha mais onde botar confiança, todavia eu me alegrarei e me exaltarei no Deus da minha salvação. Porque esse Deus sustenta o que ele diz. É um Deus que tem palavra. Então, este texto central da Bíblia, ele está falando da suficiência de Jesus Cristo. Houve um dia que Jesus
veio à terra para libertar o homem daquilo que o homem mais tem de complicado nele mesmo, que é o seu próprio ego. Então, ali na cruz, Jesus estava fazendo o fim da picada do velho Adão. Ele se tornou o último Adão. Toda a humanidade foi conduzida, foi atraída a ele. É assim que eu tento entender assim, olha, é quando diz, todas as nações me cercaram, em nome de Adonai eu os exterminei, cercaram-me por todos os lados, mas em nome do Senhor eu exterminei, cercaram-me como abelhas, mas foram exterminadas rapidamente, como fogo nos espinhos, em nome de Adonai eu as exterminei. O que você está querendo dizer com isso? Eu quero dizer mais ou menos o que este autor quer dizer. Melhor é buscar refúgio no eterno do que confiar em si mesmo. Melhor é buscar refúgio no eterno do que confiar em celebridades. Cercado por todos os bárbaros, por todos os homens egoístas, em nome do Senhor, eu esfreguei a cara deles no chão. Cercaram-me, e eu fiquei sem saída, mas em nome do Eterno eu esfreguei a cara deles no chão. Eu estava no pico do penhasco, pronto para cair, quando o Eterno me segurou. O Eterno é a minha força e também a minha canção. Agora ele é a minha salvação. Estou ouvindo os gritos e os cânticos de triunfo no campo dos salvos. A mão do Eterno mudou a maré. A mão do Eterno é levantada em vitória. A mão do Eterno mudou a maré. O que, é que significa isto aqui? Quando Jesus estava ali naquela cruz, ele não estava sozinho. Antes dele chegar lá, ele teve uma crise. A crise existencial mais profunda. Chegou a suar sangue. Vocês sabem que o sumo sacerdote, para purificar o pecador, ele tinha que aspergir sangue 7 vezes. Sobre o altar. Jesus teve 7 sangramentos. No Getsêmani, na crise existencial da entrega da sua alma. Nas chicotadas dos soldados. Na coroa de espinhos. No cravo da mão direita, no cravo da mão esquerda, nos pés. E na lançada que lhe deram. Ele sangrou para que sua alma se esvaísse e o seu sangue se derramasse para a expiação dos nossos pecados. A fim de que este amor incondicional pudesse ser encontrado por aquele que não é amado, que tem vivido dentro de lares onde os pais rejeitam, onde os pais criticam, onde os pais exigem, onde a escola manipula. Pula onde a sociedade impõe e você não tem aceitação incondicional, mas uma aceitação pela meritocracia que está derrubando a vida de uma alma que quer descansar. Por que você não descansa? Por que você não deita na rede do Eterno e não descansa? Porque a sua vida vive por olhos que não te amam. Olhos que exigem comportamento, que exigem condutas perfeitas. Mas aquele que veio aqui à terra, ele veio com uma finalidade de nos atrair a si e morrer uma morte compartilhada. E dizer assim, está alforriado, porque na ressurreição brota uma vida que nos dá liberdade. Não libertinagem, desculpe. Liberdade para viver uma vida saudável, inteira, íntegra. A vida de quem ama e quem é amado.
Que coisa linda. Que coisa maravilhosa. Nós vamos trabalhar um pouquinho mais esse salmo, que ele é lindo demais. Ele é fala do meu Senhor. Do meu Senhor que é seu Senhor, que ama você, que acolhe, que recebe. Que você não precisa apresentar uma carta de recomendação. Estava fazendo um casamento ontem, quando cheguei lá na porta, tinha um cidadão na frente. Eu tinha sido convidado para preencher uma vaga de um pastor que correu da raia, de repente, por alguma dificuldade. E para atender os noivos que estavam em sofrimento, que ligou a 11 horas da noite, de uma cidade da Bahia, pedindo socorro. E quando eu disse, olha, se eu não puder, estiver ocupado, eu vou arranjar um dos meus companheiros para fazer esse casamento. Ele começou a chorar. E disse, ah, puxa. Mas quando eu fui entrando ontem, lá tinha um homem daqueles dobrados de 3 vezes mais de corpo e tamanho. E eu com uma beca pendurada na mão e uma Bíblia na outra. E fui chegando, ele disse, o senhor não pode entrar. Eu vim fazer o casamento do mas não pode entrar. Você tem que trazer um cartão. Eu estou sem cartão. Eu fui chamado de repente, mas você sabe que aquilo me deu uma irritabilidade. Eu fui precisar ser tratado lá dentro com o Senhor. Sabe por quê? Lá dentro estava um reizinho besta querendo... Quer dizer, você gastou o seu tempo para vir fazer uma coisa e agora tem um cara na porta que está lhe impedindo. Eu tive que chegar diante do Senhor e dizer, Senhor, este reizinho besta já morreu. Ele não tem direito nenhum. Quem é a minha vida é o Senhor. Ele tem que sair daí com seu orgulho idiota. Com a sua presunção de querer ser gente. Aquele que era tudo se tornou nada, para que no seu nada nós pudéssemos ser filhos aceitos por Abba. Queridos, eu fico apaixonado por este Deus, viu? Não sei se vocês conseguem e se eu consigo transmitir um pouquinho, mas ele me apaixona. Eu saber que eu não tenho nada para oferecer a ele, senão a sujeira dos meus pecados. Mas ele está aí para purificar e limpar. Aceitação incondicional. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.